Oi, gente. Eu sou Francisca Alves da Silva, mas podem me chamar de Dona Chica. Antes de contar minha história, já peço um favorzinho. Se gostarem do que vou dividir aqui, deixem um comentário, se inscrevam no canal e compartilhem com quem curte uma boa conversa. Hoje, aos 72 anos, carrego no rosto rugas que falam mais do que minha voz rouca consegue. Nasci em São Bento, Maranhão. Um lugar tão pequeno que nem aparece direito nos mapas, perdido entre o chão vermelho que gruda nos pés e um céu azul que parece engolir o horizonte. Minha infância foi na beira do rio, onde o sol queima a pele até ficar morena como café, e o vento traz o cheiro de mato molhado. Morávamos numa tapera de taipa, com paredes tortas que minha mãe reforçava com barro fresco toda vez que a chuva ameaçava derrubar. O telhado de palha rangia nas noites de ventania, e o chão batido ficava lisinho de tanto a gente molhar para assentar a poeira. Éramos 8 irmãos, 6 meninas e 2 meninos. Uma ninhada grande para uma casa tão pequena. Quem segurava tudo era minha mãe, Sebastiana. Uma mulher alta, magra, de mãos calejadas que pareciam feitas de couro, mas que eram gentis quando penteavam meu cabelo ou enxugavam uma lágrima teimosa. Meu pai? Esse é um vazio que carrego desde pequena. Eu tinha 5 anos quando ele disse que ia comprar fumo em Pinheiro, a cidade mais próxima, e nunca mais voltou. Falavam que arrumou outra família no Pará, mas nunca soubemos de verdade. Ele virou uma sombra na minha cabeça, um borrão de chapéu de palha e um assobio que não sei se lembro ou inventei. Minha mãe não chorava por ele. Lágrima não enche barriga de menino, dizia, arregaçando as mangas para trabalhar. E como trabalhava? Acordava antes do sol, com a lua ainda preguiçosa no céu, e só parava quando a noite engolia tudo. Lavava roupa para fora, vendia beiju na feira, fazia biscoito de goma para as casas ricas de São Bento. Tudo para botar arroz e feijão na nossa mesa. Não tínhamos muito, mas o pouco era rico de outro jeito. Boneca de loja eu nunca vi, mas minha mãe fazia umas de sabugo de milho, com carinhas desenhadas a carvão e vestidinhos de retalhos coloridos que ela trazia do trabalho. Eu passava horas brincando com elas, inventando histórias. A Maria Flor era a mais bonita. A Joana teimosa vivia brigando. Sapato novo também não tinha, mas o pé descalço era rei. Corria livre pelo mato, sentia a terra quente no verão e o barro frio nas manhãs de garoa. Nadávamos no rio até a pele enrugar, brincávamos de pique-esconde, e nas noites de lua cheia, a gente se juntava no terreiro para ouvir as histórias da avó da vizinha, cheias de assombração e bicho que falava. Era uma vida pobre, mas feliz, de um jeito que só quem já viveu assim entende. Minha mãe era nossa fortaleza. Nunca a vi dobrar, nem quando a fome apertava ou o dinheiro não dava pro remédio. Ela me ensinou a ser forte, a levantar mesmo quando o mundo pesa nas costas. Mas também me avisou com aqueles olhos sábios dela uma coisa que eu só fui entender muito depois. Chica, minha filha, o amor pode ser uma prisão pior que aquela feita de ferro e concreto. Na época eu ria, achando que era só cuidado de mãe. Mal sabia que aquelas palavras iam ecoar na minha vida inteira. Falar da minha infância na beira do rio me traz um calor no peito que nem o tempo conseguiu esfriar. Lembro do cheiro de mato molhado depois da chuva, do gosto da goiaba verde com sal que a gente roubava do quintal do vizinho. Tinha dias que a fome apertava tanto que a barriga doía, mas minha mãe sempre dava um jeito. Uma vez ela trocou um pote de barro por um pedaço de carne seca, que rendeu uma semana de caldo grosso. A gente comia devagar, mastigando bem, para durar mais. Na nossa casa, o tempo passava diferente. Não tinha relógio. A gente media as horas pelo sol e pelas tarefas. De manhãzinha, o galo cantava e todo mundo já estava de pé. Minhas irmãs mais velhas iam buscar água no riacho.
carregando latas na cabeça com uma destreza que eu tentava imitar, mas sempre acabava com água derramada pela metade do caminho. Meus irmãos iam com os meninos da vizinhança tentar pegar um peixe ou procurar frutas no mato. Eu ficava ajudando minha mãe a varrer o terreiro, alimentar as galinhas magras que ciscavam ao redor da casa, ou preparar o café ralo que a gente tomava com farinha. A escola era um luxo que nem sempre a gente podia ter. Quando dava, eu ia caminhando quase 1 hora até o grupo escolar, um prédio simples de 2 salas onde a professora Dulce ensinava todo mundo junto, do ABC até as contas mais difíceis. Eu adorava os livros, mesmo que fossem poucos e velhos. Aprender a ler foi como ganhar uma chave para outro mundo. À noite, com a luz fraca do lampião, eu soletrava palavras para minha mãe e meus irmãos menores, orgulhosa de ver que as letras tinham sentido. "Tu vai longe, Chica", dizia minha mãe, com um brilho diferente no olhar. As festas na comunidade eram nossos momentos de alegria pura. São João era a melhor de todas. O terreiro da igreja enfeitado com bandeirinhas coloridas, a fogueira alta crepitando, o cheiro de milho assado e bolo de puba se espalhando no ar. Todo mundo se arrumava como podia. Lembro de um vestido que minha mãe fez para mim com um saco de açúcar velho, mas bordado na barra com linha vermelha. Me senti a moça mais bonita da festa, rodando na dança com minhas primas, enquanto o sanfoneiro tocava um forró animado que fazia até os velhos baterem o pé. Era nesses momentos que a gente esquecia da vida dura e só deixava a alegria entrar. Mas nem tudo eram flores. O tempo das chuvas fortes trazia medo. Nossa casa de taipa tremia com a ventania e a água entrava pelas frestas, formando poças no chão de terra. Numa dessas noites, acordei com minha mãe nos chamando, assustada. O rio tinha transbordado e a água já estava chegando perto da nossa porta. Saímos às pressas, levando só a roupa do corpo e uma trouxa com o pouco que deu para salvar. Ficamos na casa de uma tia, amontoados com outras famílias que também perderam suas casas. Foram semanas difíceis, mas quando a água baixou, lá estava minha mãe, arregaçando as mangas para reconstruir o que perdemos. "A vida é assim, Chica", ela me disse enquanto socava o barro para fazer novas paredes. "Derruba a gente, mas a gente levanta e começa de novo." Vou contar como conheci José dos Santos, o Zeca, o homem que virou meu mundo de cabeça para baixo. Eu tinha 23 anos e minha vida era lavar roupa no rio, ir para a missa e sonhar com um teto firme e uma família minha. Tudo mudou numa noite de São João. A praça da igreja estava enfeitada com bandeirinhas coloridas, tremulando no vento morno, uma fogueira crepitando no centro, cuspindo faíscas pro céu estrelado. Tinha barraquinha de milho assado, canjica, pamonha e a sanfona enchendo o ar com um som que fazia os pés coçarem. Eu tava com minhas irmãs, comendo bolo de milho e rindo de alguma bobagem, quando senti um olhar atravessar a multidão e parar em mim. Levantei os olhos e lá estava ele, Zeca, alto, moreno, com um sorriso que mostrava todos os dentes brancos contra a pele queimada de sol. Usava um chapéu de couro e botas gastas. Tinha acabado de chegar em São Bento para trabalhar como vaqueiro na fazenda do Coronel Mendonça. Ele veio na minha direção, sem vergonha nenhuma, com um passo firme que parecia dizer que o mundo era dele. "Dança comigo, moça?" perguntou, a voz grave como trovão baixo. Minhas pernas tremiam tanto que achei que ia cair ali mesmo. Nunca tinha dançado com homem nenhum, mas aceitei, mais por não saber dizer não do que por coragem. As mãos dele eram ásperas, de trabalho pesado, mas o toque era gentil enquanto me guiava no meio da praça. Rodávamos ao som do forró, a poeira do chão subindo como fumaça fina. "Você é a moça mais bonita dessa festa", sussurrou no meu ouvido, o bafo quente fazendo cócegas no meu pescoço. Acreditei, claro.
Quem não acreditaria com um homem daqueles falando tão doce? Depois daquela noite, Zeca virou minha sombra. Me esperava no caminho da fonte, trazendo uma florzinha do mato ou um cacho de jabuticaba que achava no caminho. Falava da vida dele no Piauí, dos rios largos, dos cavalos selvagens que domava desde menino. Dizia que queria um pedaço de terra, uma boiada pequena, uma família para chamar de sua. Quero uma mulher de fibra ao meu lado, Chiquinha, falava, me olhando fundo com os olhos que me deixavam sem ar. Eu me derretia, imaginando uma vida inteira com ele. Minha mãe, Sebastiana, desconfiava. Esse forasteiro tem olho grande, menina. Cuidado com o homem que fala bonito demais, disse ela uma vez, franzindo o senho. Mas eu tava cega, surda para qualquer aviso. Em 3 meses, ele pediu minha mão. Em 6, casamos. Foi simples na igrejinha de São Bento, com o padre rezando uma missa rápida e umas flores que minhas irmãs colheram no mato pro altar. Depois, teve bolo de fubá e sanfona no quintal da casa da minha mãe. Zeca não tinha família por perto. Disse que era órfão criado por uma tia que já morreu. Só trouxe um violão velho e um monte de promessas que, na hora, valiam mais que ouro para mim. Zeca me conquistou com seu jeito decidido, sempre contando histórias de outras terras, de aventuras que viveu. Ele falava tanto e tão bem que me fazia imaginar um mundo além de São Bento, além do rio e da vida simples que eu conhecia. Vou te dar uma vida boa, Chiquinha. Prometia, enquanto tocava umas modas no violão velho, a voz grave embalando meus sonhos. Naquele tempo, eu achava que conhecia ele, mas agora vejo que conhecia apenas o que ele me deixava ver. Uma versão moldada para me impressionar, para me ganhar. Nosso namoro foi rápido e intenso, um redemoinho que me tirou do chão. Ele não tinha paciência para esperar. Dizia que a vida era curta demais para fazer as coisas devagar. Quando a gente sabe o que quer, pra que enrolar? Falava me puxando pela cintura. E eu, boba, achava aquela pressa uma prova de amor, quando na verdade era só o jeito dele. Apressado para pegar o que queria, sem se importar muito com o depois. O dia do nosso casamento foi simples, mas cheio de esperança. Lembro do vestido branco que minha irmã mais velha costurou, usando um lençol bom que minha mãe guardava numa caixa. Não era luxuoso, mas para mim era o vestido mais bonito do mundo. Coloquei uma flor de laranjeira no cabelo, que uma vizinha trouxe do quintal dela. No altar, tremendo de nervoso e felicidade, eu olhava para Zeca como se ele fosse um príncipe dos contos que a professora lia na escola. O padre falou sobre construir uma vida juntos, sobre respeito e amor. Palavras que eu guardei no coração como quem guarda um tesouro. A festa depois foi no terreiro da casa da minha mãe, com comida que os vizinhos ajudaram a preparar. Galinha caipira com pirão, feijão verde, arroz e um bolo que Dona Josefa, parteira da cidade, fez de presente. Zeca bebeu um pouco demais da cachaça que os amigos trouxeram. Mas naquele dia até isso me pareceu normal. Era festa, né, afinal. Dançamos até tarde e eu me sentia a mulher mais feliz do mundo. Minha mãe, no canto, observava tudo com aqueles olhos sérios dela. Hoje sei que ela já via o que eu não conseguia enxergar. Mudamos para uma casinha que herdei de uma tia sem filhos. Era pequena, só 2 peças. Um quarto e uma cozinha que servia de sala, com latrina no fundo e um pé de manga dando sombra. Para mim, era um palácio. Acordava cedo para fazer o café dele. Via seu sorriso sonolento me dando bom dia. Ele saía para a fazenda, eu lavava roupa no rio e a gente sonhava junto. Mas logo vi umas fagulhas do temperamento dele. Uma noite cheguei tarde do trabalho e ele estava no terreiro fumando com a cara fechada. "Onde tu tava, Chica?" perguntou a voz cortante. "Lavando roupa, ué", respondi. Ele bufou, jogou o fumo no chão e entrou sem falar mais nada. Achei que era cansaço, coisa pouca.
Não sabia que era só o começo. Nos primeiros meses de casada, eu ainda vivia num sonho. Arrumei nossa casinha com o pouco que tinha, espalhando uns vasos de flores pelo terreiro, colocando uma toalha bordada na mesinha da cozinha, pendurando uma cortina de chita colorida na janela. Zeca parecia contente. Me abraçava forte quando chegava do trabalho. Contava casos engraçados da fazenda. Às vezes trazia um pedaço de carne que o patrão dava, ou umas frutas que pegava pelo caminho. Sentávamos na porta nas noites de calor, ele tocando violão, eu cantarolando junto, os grilos fazendo coro, o céu todo estrelado sobre nós. Parecia que tudo ia ser bom, que aquele amor ia durar para sempre. Mas aos poucos, as coisas começaram a mudar. Zeca começou a chegar tarde, às vezes com cheiro de cachaça, inventando desculpas que eu fingia acreditar. Tive que ajudar a separar o gado. O patrão pediu para fazer um serviço extra. Quando questionava, ele virava bicho. Tu tá duvidando de mim, é? Gritava, batendo a mão na mesa com tanta força que os pratos tremiam. Eu recuava, assustada com aquela raiva que parecia vir do nada. O pior eram os ciúmes. Se eu conversava com algum homem no caminho do rio, ou sorria para o filho da dona Josefa na feira, era motivo para uma tempestade em casa. Tu tá de gracinha com aquele rapaz, foi? Perguntava, os olhos apertados de raiva. Tô vendo que tu gosta de se mostrar pros outros. Eu explicava, jurava que não tinha nada, chorava até. Mas ele parecia gostar de me ver assim, acuada, implorando. Depois vinha com carinho, com presentes pequenos, com promessas de mudar. E eu, boba, acreditava. A casa que antes era meu sonho começou a ficar pesada, como se as paredes guardassem os gritos, as brigas, as noites que eu passava acordada, chorando baixinho para ele não ouvir. Minha mãe, quando me visitava, percebia que tinha algo errado. Tu tá magrinha, menina. Tá comendo direito? Perguntava, me olhando fundo nos olhos. Tá tudo bem, mãe. Eu mentia, engolindo o choro. Mas ela sabia. Mães sempre sabem. Em casa, eu tentava agradar Zeca de todas as formas. Caprichava na comida mesmo quando o dinheiro era curto. Mantinha tudo limpo e arrumado. Estava sempre pronta para ouvir suas histórias, para massagear seus ombros cansados depois do trabalho. Cheguei a pensar que o problema era eu. Que se eu fosse mais bonita, mais esperta, melhor dona de casa, talvez ele parasse de gritar, de beber, de me olhar como se eu fosse um peso. Uma noite, depois que casei com Zeca, achei que estava começando uma vida nova, cheia de promessas. Mas nem tudo que brilha é ouro. E eu logo ia descobrir isso. Nosso dia a dia era simples. Eu acordava cedo, fazia o café preto e forte que ele gostava, punha um pão na mesa e saía pro rio para lavar roupa. Zeca pegava o cavalo dele e ia para a fazenda do Coronel Mendonça, onde trabalhava como vaqueiro. Voltava no fim da tarde com cheiro de suor e mato e sentava no terreiro para fumar seu fumo de corda, enquanto eu aquecia a janta. Arroz, feijão, às vezes um pedaço de carne seca que a gente comprava na feira. À noite ele pegava o violão e cantava umas modas roucas, e eu ficava ali, com a cabeça no ombro dele, sonhando com o futuro. Um dia a gente vai ter um pedaço de terra, Chiquinha, uma boiada pequena, umas galinhas, uma casa de tijolo, ele dizia. Eu acreditava, mas tinha um vazio que pesava. A gente tentava ter um filho, e nada. Todo mês eu esperava, rezava para São Francisco, tomava chá de ervas que as comadres juravam que funcionava. Nada. Meu ventre ficava quieto, e eu via a decepção nos olhos de Zeca, mesmo ele dizendo, Deus sabe a hora certa. Uma noite, depois de mais uma espera frustrada, chorei escondido no quintal. Ele me achou, me abraçou, mas senti um frio no jeito dele, como se já tivesse desistido de mim. A gente vai melhorar de vida, Chica.
Filho vem com o tempo, prometeu. Quis acreditar, mas o coração apertava. Zeca começou a mudar. Passava mais tempo fora. Dizia que estava ajudando uns amigos na fazenda. Gente boa, Chica, vão me dar uma mão para subir na vida, falava, com um sorriso torto. Eu via ele chegando com uns tipos que eu não conhecia. Homens de olhar duro, chapéu puxado na testa, falando baixo no terreiro. Uma vez ouvi um deles dizer: tem um serviço grande vindo aí. Perguntei pra Zeca o que era, e ele riu. Negócio de homem, mulher não entende. Desconfiei, mas calei. A mudança em Zeca não foi só no comportamento. Até o jeito de olhar pra mim mudou. No início, seus olhos brilhavam quando me via. Eu sentia que ele me admirava, que me achava bonita, especial. Com o tempo, esse brilho foi sumindo. Ele me olhava como quem olha para um móvel da casa. Algo que está ali, que serve a um propósito, mas que não desperta mais nenhuma emoção especial. Quando eu me arrumava, colocando o único vestido bonito que tinha, ele mal notava. Pra que tanta produção? Perguntava, desconfiado, nunca imaginando que era só pra ele, pra tentar reacender aquela chama. Nossas conversas, que antes duravam a noite toda, com ele contando histórias e eu ouvindo fascinada, viraram monossílabos. Tá com fome? Tô. Comida tá boa? Tá. E o silêncio voltava, pesado como chumbo. Eu tentava puxar assunto, perguntar sobre o trabalho, contar algo que aconteceu no Rio. Mas ele respondia com impaciência, como se minhas palavras fossem um incômodo. Às vezes pegava o chapéu e saía sem dizer para onde ia, voltando tarde da noite, cambaleando de cachaça. Os sonhos que tínhamos juntos, a terrinha própria, a casa melhor, os filhos correndo pelo quintal, foram se desbotando como roupa velha no sol. Zeca já não falava mais deles, e quando eu tocava no assunto, ele desconversava ou ficava irritado. Tu só pensa em gastar dinheiro, mulher! Reclamava, como se nossos sonhos fossem apenas caprichos meus. O dinheiro, aliás, era outro mistério. Ele dizia que ganhava pouco na fazenda, mas às vezes aparecia com coisas novas. Um relógio, umas botas, que eu sabia que custavam mais do que poderíamos pagar. Comecei a me sentir sozinha, mesmo dividindo a cama com ele. À noite, deitada ao seu lado, ouvia sua respiração e me perguntava onde tinha ido parar aquele homem que me encantou na festa de São João, que me fazia rir e sonhar. No lugar dele estava um estranho, um homem de rosto fechado e palavras duras. Eu ainda tentava, ainda acreditava que aquele Zeca antigo podia voltar. Cozinhava seus pratos preferidos, escutava suas histórias mesmo quando se repetiam, perdoava suas ausências. Mas cada dia era mais difícil, como subir uma ladeira que só fica mais íngreme. Lembro de uma vez que estávamos sentados no terreiro, vendo o sol se pôr atrás do morro, e eu peguei na mão dele, como fazia nos tempos de namoro. Ele deixou a mão ali, morta, sem apertar a minha de volta, sem aquele carinho que antes vinha tão natural. Olhei para o seu perfil recortado contra o céu vermelho e percebi que estava perdendo ele. Ou talvez já tivesse perdido há tempo e só agora enxergava. Mas mesmo assim, eu agarrava qualquer fagulha de esperança, qualquer pequeno gesto que lembrasse o homem por quem me apaixonei. As mentiras vieram devagar. Tô indo pra fazenda, dizia, mas voltava com cheiro de cachaça e as botas limpas, sem sinal de trabalho no mato. Uma noite chegou com um rádio novo. Ganhei de um amigo, explicou. Achei estranho. Vaqueiro não ganha rádio assim. Mas ele ficou bravo quando perguntei mais. Tu não confia em mim, Chica? Gritou, batendo a mão na mesa. Fiquei quieta, com um nó na garganta. Minha mãe me avisou uma vez, lavando roupa comigo no Rio. Esse teu marido tem olho grande, minha filha. Cuidado! Eu ri na hora, mas agora as palavras dela pesavam.
Eu ainda sonhava com nossa vida melhor, uma casa maior, um filho correndo pelo quintal. Mas Zeca estava indo por um caminho que eu não enxergava direito. Só sentia o vento frio que começava a soprar entre a gente. O dinheiro na nossa casa era sempre pouco, mas começou a ficar misterioso. Zeca dizia que o coronel pagava mal, que os tempos estavam difíceis. Mas de repente aparecia com um corte de tecido fino para fazer uma camisa ou uma caixa de fumo importado. Quando eu perguntava como conseguiu, ele dava respostas vagas. Um amigo me deu, fiz um servicinho extra. E mudava de assunto. Comecei a esconder as poucas moedas que ganhava lavando roupa, enroladas num pano dentro da lata de farinha. Não contava para ele. Era meu segredo, minha segurança. As noites se tornaram mais pesadas. Zeca voltava tarde, cheirando a cachaça e a perfume barato que não era meu. Eu fingia dormir, mas o coração batia forte no peito enquanto ouvia ele tropeçar pela casa, derrubando coisas, resmungando. Às vezes ele entrava no quarto e me sacudia, querendo conversar, contar histórias sem pé nem cabeça. Ou então me puxava com força, querendo carinho que eu já não sentia vontade de dar. Outras vezes caía na rede da sala e dormia ali mesmo, roncando alto a noite toda. Uma manhã, quando estendi as roupas dele para lavar, encontrei manchas de batom na gola da camisa. Um vermelho forte que eu nunca usei na vida. Meu estômago apertou, a vista escureceu por um segundo. Segurei aquele pano entre os dedos trêmulos, sentindo o cheiro de outra mulher misturado ao suor dele. Naquele momento, algo dentro de mim morreu. Lavei a camisa com força, esfregando até os nós dos dedos doerem, como se pudesse apagar, junto com a mancha, o que ele tinha feito. Quando confrontei Zeca à noite, ele nem tentou negar. Deu uma risada sem graça e disse: "É a vida, Chica. Homem é assim mesmo." Como se fosse natural, como se eu tivesse que aceitar. Virou as costas e foi dormir, me deixando ali parada no meio da cozinha, com as lágrimas descendo silenciosas. Naquela noite, fiquei acordada olhando para o teto de palha, me perguntando onde tinha errado, o que tinha feito para merecer aquilo. Pensei em voltar para a casa da minha mãe, em largar tudo, mas a vergonha era maior que a dor. O que as pessoas iam dizer? Que eu não soube segurar meu homem? Que fracassei como esposa? Então engoli o choro e fiquei. Os dias passavam arrastados, cada um igual ao outro. Eu lavava, cozinhava, varria, esperava por um Zeca que estava cada vez mais distante, mesmo quando estava em casa. Foi nessa época que comecei a rezar mais. Ia à igrejinha todas as manhãs antes de ir para o Rio, acendia uma vela tremida para Nossa Senhora, pedia força, pedia um milagre, que ele voltasse a ser o homem que conheci, que nossa vida melhorasse. Acho que no fundo já sabia que era impossível, mas a esperança é teimosa, não morre fácil. Teve uma noite que virou minha vida de ponta cabeça, uma noite que eu nunca vou esquecer. Era fim de tarde, o céu estava carregado, com nuvens escuras engolindo o sol. O vento assobiava forte, balançando o pé de manga no quintal, e os trovões faziam o chão tremer. Eu estava na cozinha, aquecendo o feijão, quando Zeca entrou de supetão, a porta batendo contra a parede. Ele estava pálido, os olhos arregalados, a camisa suja de lama e suor. "Chica, aconteceu uma coisa ruim", disse, a voz tremendo. Meu coração gelou. "Que foi, Zeca?" perguntei, largando a colher. Ele caiu no banco, esfregando o rosto com as mãos. Eu entrei num roubo na fazenda do coronel. Deu tudo errado." Eu senti o chão sumir. "Como assim, roubo?" falei, quase gritando. Ele me olhou perdido. "Era para ser rápido, Chica. Uns amigos disseram que o coronel guardava dinheiro em casa. A gente entrou, mas ele acordou, pegou a arma, teve tiro. Ele caiu e eu corri."
Meu peito apertou tanto que mal respirava. Tu matou o coronel? Perguntei com a voz fraca. Não sei, Chica. Tava tudo escuro. Eu só fugi. Mas a polícia tá vindo. Eles sabem que eu tava lá. Antes que eu pudesse dizer mais, ouvi o barulho de cavalos e vozes grossas do lado de fora. José dos Santos, abre essa porta! Gritou alguém. Zeca levantou num pulo, o pavor estampado no rosto. Eu não vou pra cadeia, Chica, me ajuda, me esconde! Ele correu pro quarto, procurando um canto pra se enfiar. Eu fiquei parada, o coração batendo como tambor, enquanto a chuva começava a cair, pesada, batendo no telhado de palha. A polícia martelava a porta, e eu olhava pro homem que eu amei, agora um estranho acuado. Foi aí que fiz uma coisa que até hoje não sei explicar direito. Talvez fosse amor, talvez fosse medo de perder ele para sempre. Fica quieto, sussurrei, e fui até a porta. Abri devagar, com as mãos tremendo. O sargento, um homem de bigode grosso, me encarou com olhos duros. Cadê teu marido? Ele assaltou a fazenda do Mendonça. O coronel tá morto. Eu engoli em seco, sentindo o peso do mundo nas costas. Ele não tá aqui. Menti. Fui eu quem pegou o dinheiro. O sargento franziu o senho. Tu, mulher, não me faz rir. Mas eu insisti, com uma calma que não era minha. Eu entrei na casa, peguei o que tinha e corri. Zeca não tem nada com isso. Ele me olhou de cima a baixo, desconfiado, mas mandou os guardas revistarem a casa. Zeca estava escondido no fundo, atrás de umas tábuas, e eu rezei para ninguém achar. Vamos te levar, então, disse o sargento me agarrando pelo braço. Olhei para trás uma última vez, vi os olhos de Zeca brilhando no escuro, cheios de medo e alívio. Ele não disse nada. Eu saí na chuva, algemada, sem saber que estava trocando minha vida pela dele. Aquele momento, com a chuva fria escorrendo pelo meu rosto e as algemas apertando meus pulsos, ficou gravado na minha memória como uma marca de ferro quente. Enquanto me levavam embora, eu ainda olhava para nossa casa, esperando que Zeca saísse correndo, que gritasse, parem, foi eu, que não me deixasse levar a culpa sozinha. Mas a porta continuou fechada, e tudo o que ouvi foi o barulho da chuva e os cascos dos cavalos na lama. Na delegacia de São Bento me jogaram num quartinho escuro que servia de cadeia. Tinha um catre de madeira dura, um balde num canto e uma janelinha pequena com grades. O cheiro de mofo e urina era forte, mas o que mais pesava era a solidão. Passei a noite inteira sentada no catre, abraçando os joelhos, tremendo de frio e medo. Pensava, amanhã Zeca vai aparecer, vai contar a verdade, vai me tirar daqui. Mas o dia seguinte chegou, e nada. Depois daquela noite de tempestade, me levaram para São Luís numa carroça da polícia, com as mãos algemadas e a chuva escorrendo pelo rosto. O julgamento foi rápido, coisa de 2 dias. O juiz, um homem de óculos tortos, me olhou por cima dos papéis e perguntou: Por que tu fez isso, Francisca? Eu repeti a mentira com a voz firme. Fui eu que entrei na casa do coronel. Peguei o dinheiro. Não tinha provas contra mim além da minha palavra. Mas o sargento disse que acharam umas moedas na nossa casa, coisa que Zeca deve ter deixado para trás. Ninguém achou ele, e eu não entreguei. 15 anos por roubo e cumplicidade na morte do Mendonça, sentenciou o juiz. Meu mundo desabou, mas eu não chorei, não ali. Durante o julgamento olhei em volta várias vezes, esperando ver o rosto de Zeca entre as pessoas. Ou de alguém da minha família, minha mãe, minhas irmãs, mas não reconheci ninguém. Estava sozinha na sala fria, com o juiz me olhando como se eu fosse um inseto, o promotor falando palavras duras sobre meu caráter. Meu advogado, um rapaz novato designado pelo tribunal, mal abriu a boca. Quando a sentença foi lida, senti um frio que vinha de dentro,
Como se meus ossos tivessem virado gelo. 15 anos. Quase uma vida inteira. Eu tinha 23 anos. Ia sair de lá com 38. Uma mulher já marcada, gasta. O que restaria de mim? Na viagem para a penitenciária de São Luís, algemada no banco traseiro de um jipe velho da polícia, vi o mundo pela janela com outros olhos. As árvores, o céu, as pessoas na beira da estrada. Tudo parecia distante, como se pertencessem a outra vida, não mais a minha. A estrada era longa e cheia de buracos. Cada solavanco sacudia meu corpo dolorido e minha alma quebrada. O guarda ao meu lado nem me olhava, como se eu já não fosse gente. Cheguei na cadeia de São Luís numa manhã cinzenta, com o barulho das grades batendo na minha cabeça como um sino fúnebre. O lugar fedia a mofo e suor, as paredes eram de concreto rachado, e o chão gelava os pés descalços. Me jogaram numa cela com outras mulheres, que me encararam como se eu fosse comida fresca. "Assassina do Mendonça!" gritou uma batendo na grade. Eu me encolhi num canto do catre duro, sentindo o frio subir pelos ossos. Nos primeiros dias, não comia, não falava, só olhava pro teto, esperando acordar daquele pesadelo. Mas era real. A adaptação à vida na prisão foi como aprender a respirar embaixo d'água. No começo, cada minuto doía, cada barulho me assustava, cada olhar das outras presas me fazia tremer. As guardas eram duras, gritavam por qualquer coisa, e algumas gostavam de humilhar. Mandavam limpar o chão já limpo, faziam piadas sobre nossos crimes, tratavam a gente como lixo. A comida era um mingau ralo no café da manhã, feijão aguado com arroz no almoço e uma sopa magra no jantar. Meu estômago demorou a se acostumar, e emagreci tanto que minha roupa, já gasta, ficava pendurada no corpo como num cabide. Eu esperava Zeca. Todo dia de visita ficava na grade, olhando pro portão, achando que ele ia aparecer com aquele sorriso torto e me tirar dali. Nunca veio. Escrevi cartas com um lápis que uma guarda me deu, pedindo notícias, dizendo que estava tudo bem, que eu aguentava por ele. Dobrava o papel com cuidado, entregava para quem saía, rezando para chegar nas mãos dele. Nenhuma resposta. O silêncio cortava mais fundo que as grades. As outras presas, no início, me tratavam com desconfiança. "Essa aí matou um coronel", sussurravam pelos cantos. Algumas me provocavam, tentando me fazer falar sobre o crime, querendo detalhes sangrentos que eu não tinha para dar. Me chamavam de a queridinha do bandido, rindo quando eu defendia Zeca, dizendo que ele ia aparecer. Com o tempo, o deboche virou pena. "Coitada, ainda acredita no homem", diziam, balançando a cabeça. Foi aí que elas apareceram. As outras detentas. Uma delas, Dona Maria, uma mulher de cabelo grisalho e olhos gentis, me puxou pro lado numa tarde. "Para de esperar homem, menina! Aqui, ou tu vira família com a gente ou vira nada." Ela me deu um pedaço de pão que guardava e me levou para a lavanderia da prisão, onde algumas trabalhavam. Conheci Rosa, que ria alto apesar de tudo, e Jandira, quieta, mas que sabia costurar como ninguém. Elas me ensinaram a sobreviver, trocar sabão por silêncio, guardar comida para não roubarem, ficar de olho nas guardas. Viraram minha família, um pedaço de calor naquele lugar frio. Com elas comecei a levantar a cabeça, mesmo com o coração partido por Zeca. Dona Maria tinha uma história parecida com a minha. Também foi presa no lugar do marido, que a convenceu a assumir um crime que não cometeu. Ele jurou que ia me esperar, que ia cuidar dos nossos filhos. Contou ela uma noite, na escuridão da cela. Quando saí depois de 8 anos, descobri que tinha vendido nossa casa, levado as crianças para longe. Nunca mais vi meus meninos. Ela falava sem raiva, só uma tristeza profunda que vinha de um lugar além das lágrimas. Foi ouvindo ela que comecei a entender a verdade sobre Zeca, sobre mim, sobre o preço do amor cego.
A vida na prisão era uma dança lenta e pesada. Acordava com o grito das guardas, um berro que cortava o silêncio da manhã. O café era um líquido ralo que chamavam de café, com um pão duro que eu mastigava devagar para durar. Depois me mandaram para a costura. Uma sala abafada, cheia de máquinas velhas e linhas emboladas. Eu nunca tinha pegado numa agulha antes, mas Dona Maria, minha companheira de cela, me ensinou. Faz devagar, Chica, que o tempo aqui é teu inimigo e teu amigo, dizia ela com um sorriso cansado. Eu costurava uniformes para as guardas, lençóis para as camas, qualquer coisa que pedissem. As mãos doíam, os dedos ficavam cheios de calos, mas era melhor que ficar parada, pensando no que perdi. Os domingos eram os piores. Dia de visita na prisão, o pátio enchia de gente. Maridos, filhos, mães, todos trazendo um pouco do mundo exterior em pacotes de comida, em roupas limpas, em notícias e abraços. Eu ficava num canto, observando aqueles encontros, sentindo uma inveja que me corroía por dentro. Algumas presas dividiam seus visitantes comigo. Vem conhecer minha amiga Chica, diziam, e eu sorria forçado, agradecida pela gentileza, mas ainda mais consciente da minha solidão. Dona Maria, que também não recebia visitas, sentava comigo nesses dias. A gente não falava muito, só ficava lado a lado, duas ilhas de abandono num mar de reencontros. Aos poucos encontrei pequenos confortos. Uma freira que visitava a prisão me deu uma bíblia pequena, com capa de couro gasto. Eu lia todas as noites, mesmo sem entender muito bem as palavras antigas. Gostava especialmente do livro de Jó, aquele homem que perdeu tudo, mas não perdeu a fé. Me identificava com ele de alguma forma. Também comecei a fazer crochê, com linha que Jandira me ensinava a desfiar de roupas velhas. Fazia pequenos paninhos, flores, estrelas, coisas bonitas que pareciam fora de lugar naquele mundo cinza, mas que me davam um propósito, um sentido para as horas vazias. Teve dias que o desespero vinha como onda. Uma vez ouvi uma guarda falando de um preso que fugiu e morreu tentando pular o muro. Fiquei imaginando Zeca. Será que ele estava vivo? Será que pensava em mim? Chorei escondido na latrina com o rosto nas mãos, sentindo a solidão me engolir. Mas aí pensava na minha mãe, Sebastiana, e na força dela. Lágrima não enche barriga, ela diria. Então eu voltava para a máquina, costurava mais um pano, engolia o choro. Com o passar dos anos, algo estranho aconteceu. A prisão virou minha casa. Conhecia cada rachadura nas paredes, cada ranger das portas de metal, cada rotina do dia. Tinha meu lugar na fila do banho, meu canto no refeitório, minhas amigas com quem dividir os poucos momentos de alegria. O mundo lá fora, que no começo eu lembrava com tanta saudade, foi virando um sonho distante, quase irreal. São Bento, o rio, minha casa com o pé de manga. Tudo parecia pertencer a outra pessoa, não a mim. A Chica de antes tinha morrido em algum ponto daqueles anos, e a mulher que tomou seu lugar era mais dura, mais calada, mais sábia na dor. Notícias de São Bento chegavam raras, trazidas por visitas de outras presas. Uma vez uma novata disse que viu Zeca na feira, bebendo com uns homens de má fama. Tava magro, parecia doente, contou. Meu coração deu um salto. Ele estava vivo. Mas depois veio o vazio. Se estava tão perto, por que não me procurava? Escrevi mais uma carta pedindo para ele vir, nem que fosse para dizer adeus. Nada voltou. A esperança, que no começo era uma chama, foi virando brasa, depois cinza. Eu contava os dias num canto da parede, riscando com um prego que achei no chão. 7 anos era muito, mas cada risco era um passo para fora. Através dessas visitas ocasionais de outras presas, fui montando um quebra-cabeça do que tinha acontecido depois que fui presa. Soube que minha mãe, Sebastiana, tinha ficado doente logo depois do meu julgamento.
A velhinha definhava chamando por você. Contou uma presa de São Bento. Morreu sem saber se a filha estava viva ou morta. Aquilo me quebrou por dentro. Pensar que minha mãe se foi sem um último abraço, sem poder me dizer adeus. Chorei por noites inteiras, sentindo uma dor que parecia não ter fim. Minhas irmãs tinham se espalhado. Uma foi para o Pará, outra para São Paulo. As mais novas ficaram por ali mesmo, casadas com homens da região. Ninguém tinha tempo ou dinheiro para viajar até São Luís para me ver. Também soube que Zeca tinha mudado depois da minha prisão. No começo dizem que andava cabisbaixo, evitando os olhares da cidade. Mas logo voltou a beber, a jogar, a se meter com mulheres. A casa que era minha, que herdei da minha tia, ele começou a modificar. Derrubou a parede da cozinha, construiu um puxadinho nos fundos, como se quisesse apagar qualquer lembrança de mim. Uma presa nova me contou que ele tinha arrumado outra mulher, uma moça de Pinheiro que trouxe para morar na nossa casa. Tem 2 filhos com ela, disse a mulher, sem saber o quanto aquilo me machucava. Filhos. A coisa que eu mais queria ter dado a ele e que outra conseguiu. Aos poucos, sem perceber, fui deixando de pensar em Zeca como meu marido e passei a vê-lo como era de verdade. Um homem fraco que me abandonou quando precisei dele. O amor que foi tão forte que me fez ir para a cadeia no lugar dele foi se transformando em algo diferente. Não era ódio, era um vazio, como uma ferida que sarou, mas deixou uma cicatriz insensível. Dona Maria percebeu a mudança. Teus olhos tão diferentes, comentou um dia. Não tão mais esperando nada. Ela tinha razão. Eu tinha parado de esperar. Sonhava com a liberdade toda noite. Via o rio de São Bento, a água fresca nos pés, o vento no cabelo. Via Zeca me esperando na porta da cadeia, com aquele sorriso que me ganhou na festa de São João. Acordava com o barulho das grades, o sonho desmanchando como fumaça. Ele vai vir, eu dizia para mim mesma no começo. Depois, parei de dizer. Dona Maria me olhava, quieta, e punha a mão no meu ombro. A gente é tua família agora, Chica, falava. E era verdade. Ela, Rosa, Jandira, elas me seguravam quando eu queria cair. Os anos passaram assim, um atrás do outro, lentos como boi no pasto. Eu contava o tempo que faltava. 5 anos, 4, 3. A costura ficou mais fácil, o desespero menos afiado. Mas o silêncio de Zeca era uma faca que não parava de cortar. 7 anos atrás das grades passaram como um rio lento, cheio de pedras. Costurei uniformes até os dedos virarem calos. Risquei os dias numa parede úmida, sonhando com o cheiro do mato e o barulho do rio de São Bento. Quando uma guarda gritou meu nome numa manhã quente, quase não acreditei. Francisca Alves, teu tempo acabou. Pega tuas coisas, disse ela com a voz seca. Meu coração bateu forte, mas as mãos tremiam enquanto juntava o pouco que tinha. Um vestido puído, um terço que Dona Maria me deu e uns poucos reais que guardei do trabalho na costura. Vesti a roupa, amarrei o cabelo grisalho e fui pro portão. Pensei que ia ver alguém me esperando. Zeca, talvez, com aquele sorriso torto, ou uma das minhas irmãs, quem sabe. Mas quando as grades abriram, só vi o sol queimando o chão vazio. Ninguém. Nem um rosto conhecido. Nem uma voz para me chamar. O vento quente bateu no rosto. E eu senti um nó na garganta. 7 anos esperando, e era só eu ali, com uma sacola na mão e o coração pesado. Uma guarda até riu. Vá embora logo, mulher, antes que te botem de volta. Engoli o choro e saí. A liberdade que eu sonhei por tanto tempo chegou de um jeito que não esperava. Me vi sozinha na calçada em frente à prisão, sem saber para onde ir, o que fazer. São Luís era uma cidade grande, cheia de carros, barulho, gente estranha passando apressada. Me senti pequena, assustada,
como um passarinho que ficou tanto tempo na gaiola que esqueceu como voar. Os sons eram altos demais, as cores vivas demais depois de anos vendo só o cinza das paredes da prisão. Meu coração batia rápido, minhas pernas bambeavam. Sentei num banco de praça, tentando respirar, tentando entender que era livre de novo. Uma senhora que vendia tapioca numa barraquinha me viu ali, perdida, e ofereceu um pedaço quente. "Tá com cara de quem precisa comer alguma coisa, minha filha", disse ela com um sorriso gentil. Aquela bondade simples me fez chorar. Era a primeira pessoa em anos que me tratava como gente, não como prisioneira. Comi devagar, sentindo o gosto doce da tapioca, agradecendo com os olhos cheios d'água. Com os trocados que tinha, peguei um ônibus para São Bento. Foi uma viagem longa, sacolejando num banco duro, com a janela aberta, jogando poeira na cara. Olhava a estrada e pensava no que ia encontrar. Minha casa, meu rio, minha vida de antes. Mas quando cheguei, quase não reconheci o lugar. A praça da igreja estava cheia de barracas novas. Tinha carro buzinando onde antes só passava carroça. E as caras na rua eram estranhas, de gente que não me conhecia. São Bento tinha crescido, mudado, e eu parecia um fantasma perdido no meio daquilo tudo. Olhar para São Bento com novos olhos foi estranho e doloroso. A cidade da minha memória era pequena, familiar, onde todos se conheciam. Esta nova São Bento tinha ruas asfaltadas, onde antes eram de terra. Tinha antenas de televisão em quase todas as casas. Tinha jovens com roupas diferentes e música alta saindo das janelas. Me senti como uma visitante de outro tempo, perdida entre o passado que guardei e o presente que não conhecia. Algumas pessoas mais velhas me reconheciam na rua, mas desviavam o olhar quando eu passava. "Essa é a Chica do Zeca, a que foi presa", ouvi uma mulher sussurrar para outra. O estigma me seguia como uma sombra. Eu erguia a cabeça tentando mostrar uma dignidade que mal sentia, mas por dentro doía saber que seria sempre a presidiária para aquela gente. Os anos na cadeia estavam marcados nas minhas mãos calejadas, no meu andar cauteloso, no jeito de olhar sempre por cima do ombro, como se esperasse uma guarda gritar meu número. Caminhei até a casinha que era minha, o coração batendo rápido. O pé de mangas ainda estava lá, mas a cerca estava quebrada, e a porta que eu pintei de azul antes de casar com Zeca estava descascada, quase cinza. Parei na frente, sentindo o chão firme de novo sob os pés. "Tô em casa", pensei, mas alguma coisa me dizia que não era bem assim. Eu não sabia ainda o que me esperava ali dentro, mas já sentia um frio na barriga que não explicava. Cheguei na casinha que herdei da minha tia numa tarde quente, o sol batendo forte no telhado de palha. O pé de manga estava lá, carregado, mas a cerca estava torta, e a porta azul que eu pintei antes de casar com Zeca estava descascada, quase cinza. Meu peito apertou, mas respirei fundo e bati. Ouvi passos, uma risada de criança, e a porta abriu. Não era Zeca, era uma mulher, uns 30 anos, cabelo preso, barriga de grávida, segurando um menino pequeno no colo. "Quem é tu?" perguntou ela me olhando de cima a baixo. Fiquei sem chão. "Eu sou Chica, essa casa é minha", disse a voz tremendo. Ela riu como se eu fosse louca. "Tua? Aqui é meu canto com Zeca. Tu tá no lugar errado." Antes que eu pudesse responder, ouvi uma voz que conhecia bem demais. "Quem tá aí, Rosa?" gritou Zeca saindo do quarto. Quando me viu, ele parou, o rosto endurecendo. Tava mais magro, com rugas fundas, mas era ele, o mesmo homem por quem eu fui pra cadeia. "Zeca, que tá acontecendo?" perguntei, sentindo o sangue subir. Ele veio pra porta, empurrando a mulher pra trás. "Chica, tu saiu?" falou como se não acreditasse. "Saí, Zeca, depois de 7 anos pagando por ti. E tu aqui com outra?"
Minha voz saiu alta, cheia de raiva que eu nem sabia que tinha. Ele baixou os olhos, coçando a nuca. As coisas mudaram. Eu achei que tu não ia voltar tão cedo. Conheci Rosa, a gente tem 2 filhos. Mais um vindo aí. Apontou para as crianças que espiavam da cozinha. Um menino e uma menina, me olhando como se eu fosse estranha. E minha casa! Gritei. Ele deu um passo para frente, a voz ficando dura. Essa casa agora é minha, Chica. Tu não tem nada aqui. Eu vendi o que podia. Fiz minha vida. Vai embora. Cada palavra era uma facada. Tu me deixou apodrecer na cadeia e ficou com tudo? Perguntei com lágrimas queimando os olhos. Ele virou o rosto. Não tinha outro jeito. Sai daqui antes que eu chame alguém. Rosa me olhou com pena, mas fechou a porta na minha cara. Fiquei ali, parada, a sacola caindo da mão. O céu estava escurecendo e eu não tinha para onde ir. Caminhei até a praça da igreja, o mesmo lugar onde conheci Zeca na festa de São João. Sentei num banco, o vento frio batendo no rosto, e deixei as lágrimas caírem. Passei a noite ali, olhando as estrelas, sem casa, sem nada, só com a dor de quem deu tudo e ficou com as mãos vazias. O vento frio da noite trazia memórias que cortavam como faca. Ali, naquela mesma praça, anos atrás, eu tinha dançado com Zeca, sentindo o calor da mão dele na minha cintura, acreditando que tinha encontrado o amor da minha vida. Agora eu estava sozinha, tremendo de frio no mesmo lugar, com nada além de uma sacola de roupas velhas e um coração despedaçado. O contraste era tão cruel que quase me fez rir, um riso amargo que virou soluço na minha garganta. À medida que a noite avançava, me encostei no banco da praça tentando encontrar uma posição menos desconfortável para dormir. Estava acostumada com a dureza da cadeia, mas o banco ao ar livre, com o sereno da noite molhando minha roupa, era diferente. Não era só o frio físico que me incomodava, mas o frio de estar completamente abandonada, sem ninguém no mundo para me estender a mão. Pensei em minhas irmãs, mas não sabia onde encontrá-las. E a vergonha de aparecer assim, uma ex-presidiária sem teto, me impedia de procurar outros parentes distantes. Fechei os olhos por alguns momentos, exausta, e sonhei com minha mãe. Sebastiana apareceu como eu, a via quando criança, alta, forte, com aquele olhar que parecia enxergar o futuro. Levanta, menina, ela dizia no sonho. A noite é fria, mas o dia sempre chega. Acordei com o primeiro raio de sol batendo no meu rosto, o corpo dolorido, mas com uma estranha determinação nascendo dentro de mim. Tinha sobrevivido à prisão, sobreviveria a isso também. Depois de dormir no banco da praça, com o frio cortando os ossos, o sol nasceu me encontrando sem rumo. Foi aí que Dona Dalva apareceu. Ela era uma vizinha antiga, uma mulher baixa e gorda, de cabelo grisalho, que vendia bolo na feira. Me viu ali, toda encolhida, e veio com aquele jeito dela. Chica, menina, que tu tá fazendo aqui? Perguntou, os olhos cheios de pena. Contei tudo. A cadeia, Zeca, a casa que não era mais minha. Ela balançou a cabeça. Vem comigo, não vou te deixar na rua. Me levou para a casa dela, uma tapera simples com chão de terra e uma rede a mais no canto. Fica o tempo que precisar, disse. Chorei nos braços dela, grata por um teto, mesmo que de favor. Dona Dalva era uma daquelas pessoas que aparece na vida da gente como um anjo, sem pedir nada em troca. Sua casa era simples, com paredes de barro e telhado de palha que gotejava quando chovia forte, mas estava limpa e organizada. Ela me deu a rede no canto da sala, um pedaço de sabão para me lavar e um prato fundo de cozido com farinha. Enquanto eu comia, ela não perguntava nada, só se sentava e esperava, respeitando meu silêncio, minha dor. Quando o estômago tá cheio, a gente pensa melhor, dizia, com aquela sabedoria de quem já viu muito na vida.
Depois de uns dias na casa de Dona Dalva, comecei a me sentir útil de novo. Acordava cedo, varria o terreiro, ajudava a fazer os bolos que ela vendia na feira. Minhas mãos, calejadas pelos anos na costura da prisão, agora amassavam massa, ralavam coco, mexiam tacho. Era bom sentir o cheiro doce do bolo assando, ouvir o barulho das crianças brincando na rua, ver o sol entrando pelas frestas da janela. Pequenas coisas que antes eu não valorizava e que agora pareciam presentes preciosos. Mas eu precisava do meu próprio sustento. Não podia viver da bondade de Dona Dalva para sempre. Preciso trabalhar, disse a ela uma manhã. Ela pensou um pouco, coçando o queixo. Por que não volta a lavar roupa? Tu era boa nisso. Lembro que tuas freguesas sempre elogiavam. A ideia me assustou um pouco. Voltar ao rio, onde todo mundo me veria, onde os cochichos me seguiriam. Mas que escolha eu tinha? Voltei a lavar roupa para sobreviver. Peguei meu balde velho e fui pro rio, como nos tempos de menina. Mas o corpo não era o mesmo. Os 7 anos na cadeia deixaram minhas costas duras. As mãos tremiam com o peso das trouxas. Consegui umas freguesas, mas era pouco. Dona Josefa, que me conhecia de antes, me dava umas camisas para lavar, mas outras viravam o rosto. Ex-presidiária não lava minha roupa, ouvi uma vez na feira, de uma mulher que eu nem conhecia. O povo de São Bento me olhava torto, cochichava nas esquinas. Essa é a que matou o coronel, diziam, mesmo sem saber a verdade. Eu baixava a cabeça, fingia que não ouvia, mas cada palavra pesava. Meu primeiro dia no Rio foi como enfrentar um tribunal. Cheguei cedo, quando a névoa ainda cobria a água, esperando evitar os olhares. Mas logo outras lavadeiras chegaram. Algumas eram rostos conhecidos de antes, outras eram novas, mas todas me olhavam com aquela mistura de curiosidade e desconfiança. Escolhi um canto mais afastado, onde a correnteza era mais forte e a lama mais escorregadia. Um lugar que ninguém queria, mas que para mim era um refúgio. Ajoelhei na pedra lisa como fazia desde menina e mergulhei as mãos na água fria. O toque do rio foi como um abraço de um velho amigo, familiar, reconfortante, vivo. Meu corpo lembrava os movimentos: esfregar, torcer, bater a roupa na pedra, enxaguar. Mas os músculos protestavam, doíam depois de tanto tempo sem fazer aquele trabalho. No final do dia, minhas costas pareciam partir ao meio. Meus dedos estavam em carne viva, mas senti uma satisfação estranha. Era um cansaço honesto, de trabalho feito sob o sol, não o cansaço abafado e inútil da prisão. Aos poucos fui reconquistando antigas freguesas e conquistando novas. Meu trabalho falava por mim. As roupas voltavam limpas, bem passadas, cheirando a sabão de coco que eu mesmo fazia com a receita de Dona Dalva. Algumas pessoas começaram a me tratar com menos frieza, talvez vendo que eu era apenas uma mulher tentando viver, não o monstro que imaginavam. Ainda ouvia comentários maldosos, ainda notava portas se fechando quando eu passava, mas aprendi a deixar que isso escorresse por mim como água. À noite, na casa de Dona Dalva, eu me trancava no quartinho que ela me deu. Chorava escondido, com o rosto no travesseiro para ninguém ouvir. Era raiva de Zeca, de mim mesma, do mundo que me jogou fora. Por que eu fiz isso por ele? Me perguntava sem resposta. Dona Dalva batia na porta às vezes. Chica, come um bolo, levanta esse ânimo, dizia gentil. Eu sorria para ela, mas por dentro estava quebrada. O tempo foi passando e a rotina criou raízes. Lavar roupa de dia, ajudar Dona Dalva com os bolos quando sobrava tempo, chorar escondida à noite. Eu evitava passar perto da minha antiga casa, mas às vezes, sem querer, tomava o caminho que levava até lá e me flagrava parada na esquina, olhando de longe o pé de manga, a porta que pintei de azul e que agora estava cinza. Via as crianças de Zeca correndo no quintal que foi meu.
a barriga de Rosa crescendo com mais um filho dele. A vida que poderia ter sido minha, acontecendo sem mim. A dor era tão grande que nem lágrimas vinham mais, só um aperto no peito que tirava o ar. Dona Dalva percebeu meu sofrimento silencioso. Uma noite, depois que terminamos de fazer um bolo de milho para a festa da igreja, ela sentou comigo no banco do terreiro, olhando as estrelas. Tu não pode deixar ele te matar aos poucos, menina, disse, a voz gentil, mas firme. Zeca já te tirou 7 anos, não deixa ele levar o resto. Suas palavras simples tocaram fundo, como se alguém finalmente nomeasse o que eu estava fazendo. Morrendo lentamente de tristeza, de raiva, de amor não correspondido. Resolvi lutar pela casa. Fui atrás de um advogado que atendia de graça na prefeitura. Um rapaz magro de óculos grandes. Quero meu canto de volta, seu moço. Zeca tomou tudo, expliquei. Ele coçou o queixo. Sem papel assinado, é difícil provar que a casa era tua. Vamos tentar, mas não prometo nada. O processo começou lento como boi manco. Eu ia ao cartório, juntava testemunha. Minha irmã mais velha jurou que a casa veio da tia para mim. Mas o tempo passava e nada mudava. Zeca estava com Rosa, vivendo no que era meu. E eu ali, de mãos vazias, lavando roupa para comer. A luta pela casa foi mais um capítulo doloroso da minha história. Descobri que Zeca tinha forjado um documento dizendo que eu doei a casa para ele antes de ir presa. Uma mentira descarada, mas com papel assinado. Uma assinatura que não era minha, claro. Mas quem ia provar? O advogado da prefeitura contratou um especialista para analisar a letra, mas o juiz, um homem velho que jogava cartas com os amigos ricos da cidade, deu ganho de causa para Zeca. A propriedade fica com o réu por falta de provas contrárias, disse a sentença. Palavras frias que me tiraram a última esperança de recuperar meu cantinho. Voltei para a casa de Dona Dalva naquele dia, com o peso do mundo nas costas. Ela não perguntou nada, só viu meu rosto e preparou um chá de erva cidreira. Bebe, acalma o coração, disse sentando ao meu lado. Entre goles, contei a decisão do juiz, a injustiça, a sensação de ter sido roubada 2 vezes. Primeiro minha liberdade, agora minha casa. Ela ouviu tudo em silêncio, balançando a cabeça devagar. Quando terminei, ela segurou minha mão, olhando fundo nos meus olhos. Casa é onde a gente é bem-vindo, Chica. Tu tem um canto aqui comigo enquanto precisar. Aquela noite foi de decisões. Deitada na rede, olhando para o telhado de palha, entendi que precisava soltar o passado, mesmo que doesse, mesmo que parecesse impossível. Não podia continuar vivendo em função do que perdi, do que Zeca me tirou. Precisava construir algo novo, mesmo que pequeno, mesmo que simples. No dia seguinte, acordei com uma ideia fixa na cabeça. Juntar dinheiro para ter meu próprio teto de novo, nem que fosse um barraco menor que o galinheiro de Dona Dalva. Trabalhei mais duro. Além de lavar roupa, comecei a fazer pequenos concertos de costura, usando a habilidade que aprendi na cadeia. Remendava calças, ajustava vestidos, colocava bainhas. Cobrava pouco, mas era um dinheiro extra que guardava religiosamente numa lata de leite vazia, escondida debaixo do colchão. Moeda por moeda, nota por nota, eu construía um futuro, ainda incerto, mas meu. Foi nessa época que reencontrei Dona Maria, minha amiga da prisão. Ela tinha sido solta uns anos antes de mim e, por algum milagre, conseguiu me localizar em São Bento. Apareceu um dia na beira do rio, enquanto eu lavava umas camisas. Chica, menina! Gritou, os braços abertos. Corri para ela, molhada mesmo, e nos abraçamos como se o tempo não tivesse passado. Dona Maria estava mais velha, mais grisalha, mas tinha os mesmos olhos gentis, o mesmo sorriso que me confortou tantas vezes atrás das grades.
Ela tinha se estabelecido numa cidade próxima, onde ninguém conhecia seu passado. Trabalhava como costureira numa pequena oficina e tinha alugado uma casa simples. "Vim te buscar, Chica", disse, segurando minhas mãos. "Tem espaço para 2 na minha casa e a dona da oficina precisa de mais uma costureira." A proposta caiu como chuva no sertão seco. Inesperada, bem-vinda, salvadora. Uma chance de recomeçar longe dos olhares acusadores de São Bento, longe da sombra de Zeca e do fantasma da minha antiga casa. Contei a dona Dalva com o coração apertado entre gratidão e tristeza por deixá-la. "Vai, menina", ela disse sem hesitar. "Aqui tem muita lembrança ruim para ti. Começa de novo." Nos abraçamos forte. Prometi escrever. Prometi voltar para visitar. Juntei minhas poucas coisas, o dinheiro que tinha economizado, e me preparei para partir com Dona Maria na manhã seguinte. Naquela noite, véspera da minha partida, caminhei até a praça da igreja, o lugar onde tudo começou com Zeca. Sentei no mesmo banco onde dormi naquela primeira noite depois da prisão e olhei para as estrelas. O céu de São Bento continuava o mesmo, vasto, profundo, pontilhado de luzes que pareciam piscar segredos antigos. Pensei em tudo que vivi ali, nas alegrias da infância, no amor que senti, na dor que carreguei. Senti uma estranha paz, como se estivesse me despedindo não só do lugar, mas de uma parte de mim mesma. A Chica ingênua que acreditou nas promessas de um homem bonito numa festa de São João. Estava pronta para ir embora, para começar de novo com Dona Maria, quando o destino jogou mais uma carta na mesa. Na manhã da partida, enquanto esperávamos o ônibus na rodoviária, vi uma figura conhecida cambaleando pela praça. Um homem magro, de roupas sujas, barba por fazer, olhos fundos. Era Zeca. Eu já estava acostumada à vida com Dona Dalva, lavando roupa no rio, carregando o peso do preconceito da cidade. O processo para recuperar minha casa não andava, e eu seguia juntando os cacos, dia após dia. Foi numa manhã de feira, com o sol queimando e o cheiro de peixe e farinha no ar, que ele apareceu. Eu estava comprando um pedaço de carne seca quando vi um homem magro, encostado numa barraca, tossindo forte. O chapéu de couro estava surrado, o rosto cheio de rugas. Mas era ele, Zeca. Meu coração parou por um segundo. Ele me viu e veio devagar, mancando, os olhos fundos me encarando. "Chica!" chamou, a voz rouca. Eu larguei a carne na banca, sentindo a raiva subir. "O que tu quer, Zeca?" perguntei, seca. Ele baixou a cabeça, tossiu de novo. Eu tô mal, Chica. Rosa me largou, levou os meninos. Tô doente, não tenho mais nada." Apontou para as roupas rasgadas, para as mãos trêmulas. "Vendi a casa, gastei tudo com ela e com cachaça. Me perdoa." Aquilo me pegou desprevenida. O homem que me encantou na festa de São João, que me fez sonhar com uma família, estava ali, quebrado, pedindo perdão depois de me jogar na cadeia e roubar o que era meu. "Perdoar", falei, a voz tremendo de raiva. "Tu me deixou apodrecer 7 anos, Zeca. Pegou minha casa, fez tua vida em cima da minha dor. E agora quer perdão?" Ele caiu de joelhos na poeira, chorando. "Eu errei, Chica. Fui fraco. Me ajuda, por Deus." Olhei para ele, aquele resto de homem, e senti um vazio. "Quem perdoa é Deus, Zeca. Eu só quero esquecer", disse, virando as costas. Ele ficou ali, gritando meu nome, mas eu não olhei para trás. Ver Zeca daquele jeito, um homem caído, destruído, implorando por ajuda, mexeu comigo de um jeito que não esperava. Não era pena, nem amor. Era algo mais complicado. Uma parte de mim queria gritar com ele, listar cada dia que passei na cadeia por sua causa, cada humilhação, cada noite de solidão.
Outra parte queria entender como aquele homem bonito e cheio de promessas tinha se transformado nessa figura patética, tremendo e chorando no meio da feira. Continuei andando, as pernas bambas, o coração disparado, sentindo o olhar dele nas minhas costas. As pessoas ao redor observavam a cena com curiosidade mal disfarçada. A ex-presidiária e o bêbado. Um drama que daria o que falar nas rodas de conversa. Cheguei à casa de Dona Dalva tremendo. Joguei a sacola com a carne no chão e me sentei na soleira da porta, tentando respirar. "Que foi, menina? Parece que viu assombração", perguntou Dona Dalva saindo da cozinha. "Vi Zeca", respondi, a voz fraca. "Tá acabado, Dalva. Pedindo ajuda, dizendo que perdeu tudo." Dona Dalva sentou ao meu lado, sem dizer nada por um momento. Depois, com a sabedoria que só os anos trazem, falou baixinho. "A roda da vida gira, Chica. Hoje ele tá embaixo como tu tava ontem. Amanhã só Deus sabe." Fiquei ali pensando nas palavras dela, no estranho desenho que o destino tinha traçado para nós dois. Eu, que perdi tudo por causa dele, agora estava lentamente reconstruindo minha vida. Ele, que ficou com tudo que era meu, estava na sarjeta. Nos dias seguintes, encontrei Zeca várias vezes pela cidade. Parecia que ele me procurava de propósito, aparecendo no rio quando eu lavava roupa, na feira quando eu fazia compras, na porta da igreja quando eu saía da missa. Sempre com aquele olhar de cachorro abandonado, sempre tentando falar comigo. Eu desviava, acelerava o passo, ignorava seus chamados. Não queria ouvir suas desculpas, suas histórias tristes. Tinha levado muito tempo para começar a curar minhas feridas. Não ia deixar ele abri-las de novo. Mas São Bento é uma cidade pequena, e os segredos correm rápido. Logo fiquei sabendo a história completa. Depois que Rosa o deixou, levando os filhos para de casa da mãe dela em Pinheiro, Zeca começou a beber sem controle. Vendeu a casa, minha casa, para um comerciante da cidade por uma ninharia. Gastou o dinheiro em cachaça e jogo. Quando acabou, tentou trabalhar em outras fazendas, mas ninguém confiava nele. O passado do roubo ao Coronel Mendonça, que por anos tinha ficado escondido sob minha condenação, agora era sussurrado em toda parte. "Foi ele que matou o coronel. A mulher assumiu a culpa", diziam. A verdade, enterrada por tanto tempo, vinha à tona como um corpo afogado que finalmente sobe à superfície. Uma noite, ouvimos batidas fortes na porta. Era tarde. Dona Dalva já estava deitada, e eu costurava a luz de um lampião, remendando uma camisa. Abri com cuidado, o coração acelerado de medo. Era Zeca, encharcado de chuva e cachaça, mal conseguindo ficar em pé. "Me deixa entrar, Chica!" implorou, a voz pastosa. "Tô com febre, tô morrendo." Pensei em fechar a porta na cara dele, em mandá-lo embora para morrer na rua como um cão. Seria justiça, de certa forma. Mas algo dentro de mim, não sei se bondade ou fraqueza, não deixou. "Espera aí", disse, fechando a porta. Acordei Dona Dalva. Expliquei a situação. Ela suspirou fundo. "Bota ele no galpão dos fundos. Tem uma esteira velha lá. Amanhã vemos o que fazer." Assim fizemos. Carregamos Zeca, quase desmaiado, até o pequeno galpão onde Dona Dalva guardava lenha e ferramentas. Estendemos uma esteira. Demos um cobertor velho. Ele tremia de febre, os olhos vidrados, murmurando coisas sem sentido. Pus um pano molhado na testa dele e saí, trancando a porta do galpão por fora. Não confiava nele, mesmo doente. Dias se passaram e Zeca continuou no galpão, ardendo em febre, tossindo sangue. Chamamos o curandeiro da cidade, que balançou a cabeça depois de examiná-lo. "É o pulmão. Tá comido pela cachaça e pelo frio. Não tem muito o que fazer." Deu umas ervas para fazer chá, umas rezas para dizer, e foi embora. Eu cuidava de Zeca à distância,
levando comida, trocando o pano da testa, dando o chá de ervas. Fazia por obrigação, não por carinho. Ele, nos momentos de lucidez, me olhava com olhos que pareciam pedir mais que ajuda. Pediam perdão. Eu desviava o olhar, fazia o que tinha que fazer e saía rápido. Uma noite, enquanto trocava a água da bacia ao lado da esteira dele, Zeca segurou meu pulso com uma força que não parecia possível para alguém tão fraco. Chica, disse, a voz um sussurro rouco. Preciso te contar uma coisa antes de morrer. Tentei soltar o braço, mas ele apertou mais. Por favor, implorou. Suspirei e sentei na beira da esteira, mantendo distância. Fala logo, Zeca. Ele confessou tudo. Como planejou o roubo ao coronel Mendonça com outros 2 homens. Como as coisas deram errado quando o coronel acordou e pegou a arma. Como foi Zeca quem atirou, matando o velho na hora. Eu nunca achei que tu ia assumir a culpa, disse tossindo entre as palavras. Quando a polícia chegou e tu disse que tinha sido tu, fiquei em choque. Mas aí deixei. Lágrimas escorriam pelo rosto dele, misturadas ao suor da febre. Fui covarde, Chica. Te deixei pagar pelo que eu fiz. Ouvi tudo em silêncio, o coração pesado como pedra. Não era surpresa. Eu sempre soube que ele era culpado. Mas ouvir a confissão, depois de tantos anos, abriu um buraco dentro de mim. Por que tá me contando isso agora? Perguntei, a voz dura. Ele fechou os olhos, respirando com dificuldade. Porque vou morrer e não quero levar isso. E porque, apesar de tudo, tu foi a única pessoa que me amou de verdade. E eu joguei fora. Soltou meu pulso, exausto pelo esforço de falar tanto. Eu me levantei, olhando para aquele homem destruído que um dia foi tudo para mim. Descansa, Zeca, disse apenas, e saí, fechando a porta atrás de mim. Meses depois, uma vizinha me contou. Zeca morreu numa noite fria, sozinho numa tapera abandonada. Tomou um porre e não acordou. Quando ouvi, sentei no quintal de Dona Dalva, olhando para o céu. Não chorei, mas senti um peso estranho. Raiva misturada com pena, alívio com tristeza. O homem que amei, que me destruiu, não existia mais. E eu? Eu ainda estava aqui, viva, lutando. Não sabia se isso era vitória ou só mais um dia para carregar. A notícia da morte de Zeca chegou como um sussurro, passando de boca em boca até chegar aos meus ouvidos. Ninguém veio me dar os pêsames. Afinal, que ligação oficial eu ainda tinha com ele? Nosso casamento tinha sido dissolvido durante minha prisão, quando ele se juntou com Rosa. Mas mesmo assim, senti o impacto como se algo físico tivesse atingido meu peito. Não era dor, não era pena. Era um vazio estranho, como se um capítulo longo e doloroso tivesse finalmente acabado. Fui ao enterro, ficando longe, observando de trás de uma árvore no pequeno cemitério de São Bento. Não havia muita gente. Alguns bêbados que foram seus companheiros de garrafa. O padre que rezou apressado. E surpresa para mim, Rosa, com as crianças. Ela estava magra, abatida, segurando os filhos pelas mãos enquanto o caixão simples descia à terra. Me perguntei o que ela sentia, se amou Zeca como eu amei, se sofreu nas mãos dele como eu sofri. Nossos olhares se cruzaram uma vez, através da distância, e houve um reconhecimento silencioso entre nós. 2 mulheres marcadas pelo mesmo homem. Depois do enterro, quando todos já tinham ido embora, me aproximei da cova simples, ainda aberta, a terra fresca amontoada ao lado. Não tinha flores, nem cruz ainda. Só um monte de terra que em breve se tornaria apenas mais um relevo no cemitério cheio de sepulturas sem nome. Fiquei ali parada, olhando para o buraco escuro onde descansava o corpo do homem que mudou o curso da minha vida. Não tinha palavras para dizer, nem lágrimas para derramar. Apenas peguei um punhado de terra
e deixei cair lentamente sobre o caixão. Um gesto final de despedida. Voltei para a casa de Dona Dalva naquele dia com uma sensação estranha de leveza. Como se, com a morte de Zeca, um peso tivesse sido tirado dos meus ombros. A raiva, a mágoa, a dor da traição. Tudo parecia menos intenso agora, como uma ferida que finalmente começa a cicatrizar, depois de anos aberta e inflamada. Naquela noite, pela primeira vez em muito tempo, dormi sem sonhar com ele, sem acordar com o coração disparado no meio da noite. A vida seguiu seu curso, dias virando semanas, semanas virando meses. Continuei lavando roupa no rio, fazendo pequenos trabalhos de costura, ajudando Dona Dalva nos afazeres da casa. Aos poucos, as pessoas de São Bento foram esquecendo meu passado, ou pelo menos pararam de mencionar em voz alta quando eu passava. Algumas até vinham conversar comigo no rio, traziam mais roupa para lavar, elogiavam meus pontos de costura. Era uma aceitação relutante, mas ainda assim, aceitação. Com o dinheiro que juntei, consegui alugar um quartinho nos fundos da casa de Dona Joana, uma senhora viúva que morava perto da igreja. Era pequeno, apenas espaço para uma cama, um baú de roupas e uma mesa com minha máquina de costura, que comprei usada de uma família que se mudava. Mas era meu, pago com o suor do meu trabalho, não dependendo da caridade alheia. Quando recebi a chave nas mãos, senti uma emoção que há muito não experimentava. Orgulho. Orgulho de ter sobrevivido, de estar de pé, de ter um teto que, mesmo modesto, ninguém podia me tirar. A vida seguia simples, mas estável, quando reencontrei Dona Maria. Ela tinha saído da prisão uns anos antes de mim e procurou por mim em São Bento. Quando nos vimos de novo, o abraço foi longo, apertado, cheio de memórias compartilhadas entre as paredes da cadeia. Dona Maria tinha se estabelecido em uma cidade vizinha, trabalhava como costureira em uma pequena oficina e tinha vindo me buscar. "Vem comigo, Chica!" propôs, segurando minhas mãos entre as suas. "Na minha cidade ninguém te conhece, ninguém sabe do teu passado. Podemos começar de novo." A ideia de deixar São Bento, de abandonar as memórias dolorosas, os olhares de julgamento, era tentadora. Mas, ao mesmo tempo, sentia que fugir seria como admitir derrota, como dar razão àqueles que me condenaram. São Bento era o lugar onde nasci, onde minha mãe viveu e morreu, onde conheci o amor e a dor. Era parte de mim, tanto quanto as cicatrizes no meu coração. Conversei com Dona Dalva sobre a proposta de Dona Maria. Sentadas no terreiro, debaixo do pé de manga que dava sombra nas tardes quentes, ela me ouviu com atenção. "O que tu quer fazer, Chica?" perguntou quando terminei de falar. Pensei longamente vendo o sol se pôr atrás das colinas, tingindo o céu de vermelho e laranja. "Quero ir", respondi finalmente. "Quero ver se consigo ser apenas Francisca de novo, não a Chica que foi presa." Dona Dalva assentiu, os olhos úmidos. "Vai com Deus, minha filha, mas volta para visitar esta velha de vez em quando." A despedida foi difícil. Dona Dalva tinha sido meu porto seguro quando voltei da prisão, quando não tinha nada nem ninguém. Prometi escrever, prometi voltar para visitá-la sempre que pudesse. Arrumei minhas poucas coisas, roupas, a máquina de costura, alguns utensílios de cozinha que tinha comprado com meu dinheiro. Na manhã da partida, passei no cemitério para uma última visita ao túmulo de Zeca. Não levei flores, apenas fiquei um momento em silêncio diante da cruz simples de madeira, já começando a ser consumida pelo tempo e pela umidade. "Adeus, Zeca!" disse baixinho, sentindo o vento levar minhas palavras. "Eu te perdoo, não por ti, mas por mim." E era verdade. Tinha chegado a um ponto onde percebeu que o perdão não era um presente para ele,
mas uma libertação para mim mesma. Carregar o ódio, a mágoa, a raiva por tantos anos tinha sido como carregar o próprio Zeca nas costas, um peso que me impedia de andar para frente. Ao perdoá-lo, não estava esquecendo o que ele fez, mas escolhendo não deixar que isso continuasse a definir minha vida. Deixei São Bento num dia claro, o sol brilhando no céu azul, como se abençoasse minha partida. No ônibus ao lado de Dona Maria, olhei pela janela as casas, a igreja, o rio, tudo ficando para trás. Não sabia o que me esperava na nova cidade, se conseguiria realmente recomeçar, se encontraria a paz que tanto buscava. Mas pela primeira vez em muitos anos, senti a esperança. Não a esperança ingênua da jovem Chica que dançou com Zeca na festa de São João, mas a esperança madura de uma mulher que conheceu o pior da vida e ainda assim escolheu seguir em frente. Eu moro na casa de Dona Maria, aquela amiga da prisão que me ensinou a costurar e a segurar as pontas. Ela saiu antes de mim, me esperou e hoje divide comigo uma tapera simples em São Bento. Não é minha, vivo de favor, mas tem um teto, uma rede para dormir e um fogão onde faço meu café preto toda manhã. O chão é de terra, como na casa da minha mãe, e o rio fica pertinho. Vou lá lavar roupa, sentir a água nos pés e lembrar de quem eu fui. Não tenho muito, mas o pouco que tenho é meu de verdade. A vida me ensinou duro sobre amor, perdão e dignidade. O amor que eu dei pra Zeca me prendeu mais que as grades da cadeia. Foi uma corrente que eu mesma coloquei, achando que valia o preço. Perdoar ele? Não consegui, mas deixei de carregar o ódio. Isso já é uma liberdade. E dignidade. Aprendi que não vem de casa o marido, vem de dentro, de levantar a cabeça mesmo quando o mundo te joga no chão. Minha mãe, Sebastiana, me deu essa força. E eu só vi isso depois de perder tudo. Hoje, eu encontro paz nas coisas pequenas. O cheiro do bolo de milho que Dona Maria faz, o som do vento no pé de manga, a risada das crianças que passam na rua. Não tenho casa própria, nem filhos, nem o que sonhei com Zeca. Mas tenho isso, um dia de cada vez, sem correntes no coração. Livre do amor cego que me cegou por tanto tempo, eu me achei. Aos 48 anos, quando saí da cadeia, achei que estava acabada. Mas aqui, aos 72, vejo que estava só começando a viver de verdade. Quero deixar um recado para vocês que me ouviram até aqui. Amar é bom, sim, mas amar a si mesma primeiro é melhor. Não se prende em quem não te valoriza. Não troca tua paz por promessas vazias. A vida dá tombos, mas também dá chão para levantar. Então, me digam aí nos comentários de onde você está ouvindo minha história e um beijo. Até a próxima, gente. Fiquem com Deus.